E o SBT Interior está de volta para falar de um caso que ganhou repercussão em todo o país, o da matança na Catedral Metropolitana de Campinas. Olha, um homem de 49 anos matou 4 pessoas que estavam em uma missa e depois se matou. A polícia ainda não sabe o motivo do crime. O homem que está no banco da Catedral de Campinas, logo depois da missa, da hora do almoço, é Euler Fernando Grandolfo, de 49 anos. Ele se levanta, vira em direção aos fiéis e começa a atirar. Ele atira sem parar. Feridas, as pessoas caem no chão. O atirador vai para o corredor central e continuam os disparos. Repare que o assassino para e coloca a mão no bolso. Ele recarrega a pistola calibre 9mm para continuar a matança. Logo em seguida, policiais militares que estavam em uma base em frente à catedral chegam e atiram no criminoso. Ele é ferido nas costelas, pega a pistola e se mata com um tiro na cabeça, próximo ao altar. Percebe-se que ele tem, sim, sabe atirar, ele sabia o que ele estava fazendo. Que ele entra como se fosse um fiel, né, que viesse à igreja todos os dias, se senta como se fosse assistir à missa e, de repente, não sabe por quê, ele acaba cometendo esses crimes bárbaros. Do lado de fora, pessoas gravaram o corre-corre. Uma das vítimas do atirador conseguiu chegar até a porta da catedral. Seu Pedro estava na missa e conseguiu escapar por pouco. Quando eu cheguei na porta da igreja, eu percebi que ele deu um intervalo, talvez para recarregar a arma. E continuou ouvindo os barulhos de tiro, muitos tiros. Foi muito tiro, foi uma fatalidade, uma coisa que eu nunca esperava. Bombeiros e médicos do serviço de resgate chegaram logo para socorrer as vítimas. Segundo a Polícia Civil, o atirador era um analista de sistemas, morador de Valinhos, cidade vizinha a Campinas. Ele foi funcionário público, trabalhou como oficial de promotoria até 2014, quando foi exonerado. Euler Fernando Grandolfo não tinha antecedentes criminais. É uma pessoa, assim, fora de qualquer suspeita em circunstâncias normais, tá? Nós não temos, até o momento, nenhuma informação sobre motivação. E 2 moradores de Olímpia, aqui na nossa região, estavam ao lado do local do crime lá em Campinas. Eles acompanharam de perto toda a movimentação, segundos depois da matança, e enviaram um vídeo pra gente. Vamos acompanhar. Ontem aqui em Campinas foi uma loucura. Nós passamos por momentos horríveis com essa chacina dentro da igreja católica. É, morreram 5 e muitos outros ficaram feridos. Foi uma loucura. Pessoas passando por baixo do banco, pessoas correndo, polícia, bombeiros. Pedindo socorro. É, as informações foram que a coisa foi trágica, as coisas foram muito difíceis. Não foi pior porque, por ser épocas festivas, tinha redobrado a quantidade de soldados e policiais nas ruas, aonde que facilitou muito o trabalho deles. Mas, infelizmente, Campinas está em luto pelo acontecido que ninguém esperava. As famílias estão desoladas, próximo do Natal, e uma tragédia dessa. Foi correria, a cidade ficou em pranto. Esse caso deixou o país todo em choque. A gente continua falando sobre esse assunto. Vamos lá para Campinas ao vivo agora falar com a repórter Juliana de Paula, que tem informações atualizadas. Juliana, boa tarde para você. Boa tarde, Jéssica. Bom, estou falando aqui baixinho porque nós estamos dentro da catedral, porque exatamente nesse momento começa uma missa em homenagem às vítimas desse atentado que chocou o mundo inteiro, não só a cidade de Campinas, a região, o estado de São Paulo, mas o mundo inteiro. As pessoas que compareceram, que estão aqui hoje, estão nitidamente emocionadas, porque relembro a todo momento que esse foi um cenário de uma grande tragédia, viu, Jéssica? As atualizações desse caso que a gente tem, além dessa missa em homenagem a essas vítimas, é de que 2 pessoas das 4
quatro que ficaram feridas, dos quatro sobreviventes, duas delas ainda permanecem internadas. Entre elas, a gente tem o senhor Heleno Severo Alves, de 84 anos, que está em estado gravíssimo, ainda na UTI, ainda internado, e tem também a senhora Jandira Prado, que está fora de risco, mas permanece internada. Esse caso aconteceu ontem, por volta de 1h da tarde, acontecia uma missa como essa, a missa de meio-dia e 15, e ao fim dessa missa, esse atirador entrou, tem um momento de oração que os fiéis ficam aqui após a celebração, e ele ficou ali no cantinho da igreja, ao fundo da igreja, e de repente se levantou e disparou contra as três pessoas que estavam atrás dele. Em seguida, ele já foi atirando aleatoriamente, foram pelo menos 20 disparos, Jéssica, um terror, tiros ouvidos em todo o centro de Campinas, um momento terrível de desespero, não só para quem estava aqui na igreja, mas também para os comerciantes e para quem passava aqui pela 13 de maio, que fica bem no centro da cidade, é um lugar extremamente movimentado, especialmente nessa época de Natal. Nesse momento, os quatro mortos, na verdade os cinco, incluindo o atirador Euler Fernando Grandolfo, de 49 anos, estão sendo velados. Quatro dessas pessoas estão sendo veladas aqui mesmo, na cidade de Campinas, e uma, a quinta pessoa, está sendo velada em Monte Mor, que é uma cidade também que fica aqui bem próximo de Campinas. Então, olha, vocês acompanham as imagens agora ao vivo do Max, o nosso cinegrafista Max Ribeiro, mostrando esse momento de muita comoção aqui na Catedral de Campinas, que ontem foi cenário de uma das maiores tragédias que essa cidade já vivenciou.